Ô Aldinho, cê grave aí um verso de um campeão. E tamo aqui no alpendre, debaixo do casarão. O meu repente eu implore, junto aqui com o Joro, no serrote do Japão. Aqui na reunião, por isso é que eu tô cantando. No serrote do Japão, no estado alagoano, meu pensamento acelera e reunida a galera do estado sergipano. Não posso mudar meus planos pra eu não viver enganado. Tem Zé Oreb Pedinho, tem Vito que é preparado. Se tem festa, tá no meio. E vamos lá pra um torneio, correr e pegar o gado. Diferente.